Muito bem, estamos de volta ao vivo com o nosso programa Jogada de Classe. Lembrando que amanhã, a partir das 13 horas, programa normal, bonito, competente, através das redes sociais, Facebook e YouTube. Não estaremos mais transmitindo pela nossa querida TV Horizonte, que naturalmente mora em nossos corações, de todos nós que participamos, né? Eu já estou na segunda passagem de muitos e muitos anos, sempre com muita alegria, com muito prazer, sendo muito bem recebido. Eu amo essa TV Horizonte, amo os funcionários, a direção, sempre fui tratado como verdadeiro filho da casa, isso para mim é de suma importância, tá bom? A Ponto M é online também, meus amigos, vocês podem comprar roupas masculinas de mais alto gabarito, elegantes roupas masculinas através da internet. Acesse www.m.com.br e faça sua compra. Vou repetir, www.m.com.br, ou visite uma loja em vários shoppings de Belo Horizonte. Nós temos lojas da Ponto M. A gente falava no bloco anterior e aqui no intervalo a gente comentava a respeito da Eliane ir comentar o jogo lá para o SBT. Eu tive durante muito tempo, talvez meus companheiros não saibam disso, eu tive um quadro que chamava Comentarista por um Dia. Então, a gente tinha centenas, milhares de participações de torcedores, né, de telespectadores, e a gente sorteava um por semana, e às segundas-feiras, este sorteado, ele era convidado para, na terça ou quarta, não me lembro bem, participar do programa como comentarista por um dia, e dar a opinião dele. Eu acho que a Eliane pode dar a opinião dela, não como uma comentarista profissional, mas como uma convidada, não vejo nada de anormal. Não vou assistir, mas com certeza, e ela é inteligente, não vai falar bobagem, né? Muito bem, meus amigos, então vamos lá falar do Cruzeiro Esporte Clube, desse jogo tão importante para o Cruzeiro, e o Cruzeiro que vem mudado. Lucas Von, o Henrique no time. A torcida tá louca de raiva, de preocupação, etc. Como é que você vê o time do Cruzeiro? Você tem o time titular aí? Ah, tem sim, Orlando. Olha só, essa questão do Henrique titular ou não, eu acho que vai muito do que falou o Ney Franco, né? O Ney Franco na coletiva, ele na verdade deu uma entrevista para o Super Esportes, e ele falou justamente sobre isso, que ele não tem, com a ausência do Henrique, não tem um primeiro volante, aquele cara que dá sustentação ali à zaga defensiva do Cruzeiro. Então, se você pensar um pouquinho, se ele fizesse um time mais ofensivo com o Jadson ali, o Jadson no meio, junto com o Machado, talvez o time fosse um pouco mais ofensivo, mas ele carece muito desse jogador ali como o primeiro homem do meio-campo. Então, assim, hoje o Cruzeiro, eu acho que deve entrar com o goleiro Fábio, o Daniel Guedes, o Manuel, o Ramon e o Matheus Pereira, o Machado no meio, e aí deve ir o Henrique realmente como o primeiro volante, e na frente eu aposto no Regis no lugar do Maurício. O Maurício está muito mal, né? Eu acho que já merece comer um banco, ficar na reserva, porque o Maurício... joia da prata não pode ser queimado. O Regis talvez seja esse homem mais ofensivo, que pode dar mais cadência no meio campo. E na frente ali o Arthur Kaique com Ayrton. E o centroavante deve ser o Sassá. A salvação do Cruzeiro deve ser o Sassá. Como o mundo dá voltas no futebol, né? Sassá que saiu do Cruzeiro escorraçado, saiu do Curitiba escorraçado. Agora ele pode ser a salvação do Cruzeiro num mau momento, num péssimo momento do Marcelo Moreno. É verdade. Felipe Mito, esse time que o nosso técnico Lucas Von escalou aí, você está acreditando nele? Pensando com a cabeça do Ney Franco, deve ser esse time mesmo, né? A questão do Regis, para mim, é mais física. O Regis, estando bem fisicamente, ele teria que ser titular do time do Cruzeiro. Mas a gente vê que quando o Regis começa os jogos, no segundo tempo ele já não tem o mesmo rendimento. O rendimento dele já cai bastante. E a questão do Henrique, para mim, eu aceito a ideia do Ney Franco de utilizar um primeiro volante, mas para mim, desde o ano passado, o Henrique não vem fazendo por onde ser titular do time do Cruzeiro. Acho que o Jadson, quando entra, rende muito mais. Seria uma dupla de volante interessante, o Jadson com o Felipe Machado, cada hora um chegando à área, pisando na área, como se diz, o Machado chutando bem de fora da área, que é uma das características dele. Então, eu preferiria que entrasse com o Jadson Machado. Mas, pelo que disse o Ney Franco, parece que vamos ter o Henrique novamente. E aí, na frente, a gente espera uma chance para o Sassá, né? Que parece que está bem motivado para fazer história dessa vez do Cruzeiro. E o Marcelo Moreno também é outro que vem muito mal. Vamos ver se agora, com o time, com algumas peças diferentes,
o Cruzeiro entre no eixo e começa essa reação na Série B. Pipoca Rodas é especialista em reformas de rodas, mas também tem venda. Pipoca Rodas vende rodas novas e rodas usadas, mas como se novas fossem. Pipoca Rodas, Rua Magnólia, 775, no bairro Caiçara. Magnólia, 775, bairro Caiçara. Facinho, facinho de ser encontrado. E o Pipoca é uma figuraça, hein? Vai lá dar um abraço nele, você vai ser bem recebido. E as suas rodas vão sair novinhas, bonitas, chamando a atenção de todo mundo. Muito bem. O nosso telespectador, nosso amigo, jornalista, está estudando, vai formar já, o Daniel Amaral, todo dia está ligado e ele manda umas mensagens interessantes. Diz ele aqui, Henrique no time é um escárnio, tapa na cara da torcida. Está pegando pesado, meu amigo Daniel, hein? Não marca nada há 3 anos. Está exagerando, hein? Hein, Daniel? Está exagerando. Melhor improvisar o Machado e colocar o Jadson como volante de saída, mas preferem fazer tudo errado. É, a opinião do meu amigo Daniel Amaral, sempre ligado aqui. Mas eu quero saber do Sassá. O que o Sassá acha de estar entrando nesse time do Cruzeiro? Vem daí, Sassá. É, eu sou pago para isso, né? Tem como tirar essa responsabilidade dos atacantes. A gente vive de gol. Então a gente tem que buscar e trabalhar o máximo para essa bola voltar a entrar. Apesar da tabela de classificação, mas aqui é Cruzeiro, a gente estamos jogando em casa, a gente tem que buscar, batalhar para a gente conseguir essa vitória. Tem que estar 90 minutos concentrado, a gente precisa desse resultado, e então a gente tem que trabalhar para a gente conseguir uma grande vitória. Muito bem, está aí o Sassá, que eu sempre vi o Sassá meio roliço. Mas, Ronan, eu estou achando o Sassá, assim, fisicamente, parece que tá magro, né? Apesar de gostar de tomar mais água do que o normal. É verdade. Ele parece que está com um bom preparo físico, né? Já vinha atuando pelo Curitiba, saiu da equipe, né? Tiraram, encerraram o contrato com ele por conta da indisciplina dele extra-campo. Mas pode ser. Eu acho que na atual situação que o Cruzeiro vive, a chegada do Sassá, ele tem boa qualidade técnica, tem velocidade, né? É um atacante que cai muito pelos lados, mas faz aquele facão ali que pode, a qualquer momento, aparecer de surpresa ali dentro da área e concluir em gol. Enfim, é nessa situação que o Cruzeiro está, qualquer reforço que chegar é bem-vindo. Mas, Orlando, eu queria passar alguns números, se você me permite, de Cruzeiro e Ponte Preta. É a 25ª vez que eles vão se enfrentar, né? Na realidade, são 25 jogos. Cruzeiro venceu 14, 5 empates, e a Ponte Preta venceu 6. No Mineirão, se enfrentaram 11 vezes. Cruzeiro venceu 8, empatou 2 e perdeu 2 para a marcaca de Campinas. Só que essa estatística era o Cruzeiro de Série A, né? Não é o Cruzeiro de agora, né? A Ponte Preta está em terceiro lugar na Série B, enfim, vem com muita força, então o Cruzeiro vai ter muita dificuldade. E nada melhor do que um jogo como esse para que o Cruzeiro, de repente, consiga uma vitória e, quem sabe, a grande arrancada para sair dessa situação de rebaixamento. Que primeiro tem que sair do rebaixamento. Não tem que pensar em G4, que essa não é a realidade do Cruzeiro de momento, né? Momentaneamente, o Cruzeiro está na zona de rebaixamento e tem que sair dessa situação o mais rápido possível. Como eu disse, perdeu o direito de perder. É, agora, Rudi Martins, o Cruzeiro entrou naquela situação que a gente passa a acreditar no Cruzeiro assim. Eu acredito no Cruzeiro se ele vencer o próximo jogo. Quer dizer, eu passo a acreditar no Cruzeiro só se ele venceu hoje. Venceu a Ponte Preta. O próximo jogo, a ideia é a mesma. Eu passo a acreditar no Cruzeiro se ele vencer o Cuiabá, porque o Cruzeiro está proibido de perder. Esta pressão, e que tipo de influência pode ter logo mais? Orlando, no time do Cruzeiro, eu acho que pode ter uma influência muito, muito grave, assim, né? A gente percebe desde o ano passado que esse tipo de pressão, parece que o elenco, e aí acaba que também passa para a garotada que subiu, para quem está chegando agora, eles não conseguem lidar bem com essa fase ruim, né? Não conseguem, e com a fase ruim extra-campo também, né, Orlando? Vamos combinar, porque é tudo muito preocupante.
E aí hoje ainda entra um pouco mais pressionado, porque ontem alguns resultados não foram bons para o Cruzeiro, né? Alguns jogos de ontem não foram bons para o Cruzeiro. Então entra muito pressionado. Agora precisa reagir. O dia de reagir é hoje. Não pode esperar para a semana que vem, não pode esperar o Cuiabá, não pode esperar outra partida. Porque senão vai apertando ainda mais, né? Vai aumentando ainda mais a quantidade de pontos que precisa fazer para conseguir o acesso. Então não pode sentir, tem que dar a volta por cima. Ok, então é isso aí. Vamos ver o que vai apresentar o Cruzeiro hoje neste jogo em que só a vitória interessa. Hoje é quarta-feira, amanhã tem a live do presidente que está aí dizendo que teremos novidades. Eu acho que a única novidade que interessa para a torcida do Cruzeiro, aliás, são duas, a única não, são duas novidades, é que ele consiga, junto à FIFA, a liberação, a liberdade de o Cruzeiro poder contratar novos jogadores, né? E anunciar algum jogador que realmente seja de peso, porque essas contratações que estão vindo são apostas. Os jogadores que não jogam, o caso do Zé Eduardo, que levantei essa questão na rede social, lá no Twitter, o Zé Eduardo veio, todo mundo falava que ele ia ser titular e tal, e ele não vai jogar, não sequer foi relacionado, porque veio contundido. Isso não foi dito para a torcida do Cruzeiro, não. Mas nós vamos para o rápido intervalo, Lucas, depois na volta você comenta. Já, fique ligado aí.